coisas. Pensou que matemos aqui, canal. Do subir aqui, nós temos uma baixa porque é do mundo. É, é que é ruim. Nós que somos do mundo. Jesus só quer o tempo. Mas nem é que do subir o que é isso. Olha, eu tenho dois elementos, mas esse aqui. कारोबारी बनते हैं ना जब वो में ये बास्केट पहन के और बात इस तरह बातें आ जाती हैं।